E aí galera do YouTube, hoje eu vou estar ensinando como fazer um ventilador elétrico. Eu vou estar mostrando agora como as coisas que vamos precisar. Vamos precisar de um suporte para 3 pilhas, com 3 pilhas, né? Uma tesoura, fita isolante, um motor e um interruptor e esse isopor aqui. Aqui eu grudei dois assim. Bom, aqui um interruptor eu já grudei, já conectei aqui com o motor para quando eu conectar no vídeo para não ficar desconectando e para ser mais rápido também. Então o resto eu vou mostrar tudo. Agora primeiro eu vou tirar as pilhas para ficar melhor. Vamos estar conectando agora aqui num caixa para pilhas aqui. Aqui vamos estar conectando. Agora eu vou conectar aqui. Aí, pronto. Agora, do outro lado, vamos estar conectando o outro lado do motor junto com esse da pilha. Aí, pronto. Depois é só passar uma fita isolante, né? Eu não vou passar aqui para o vídeo ser mais rápido. Então, tá. Vamos estar virando aqui. Tá botando as pilhas. Ó, já está girando, já está fazendo um pouco de vento. Se tiver girando para esse lado e tiver fazendo vento para trás, você pode só trocar aqui os lados da pilha do motor aqui e tirar e botar do outro lado. E pronto, daí já vai girar pro lado certo, ó, já está saindo tudo, ó, o isopor, aqui desconectou agora, que droga. Não está conectando, por isso que é bom passar a fita isolante. Então eu vou deixar desconectado, mas é só depois você grudar aqui e encaixar as pilhas onde você quiser. E pronto, você já pode deixar aqui, você pode também botar embaixo do isopor. Pronto, quando você estiver com muito calor é só ligar e você já vai ter um ventilador para você. Pelo menos enquanto está muito calor. Já dá para botar no carro também, né? No calor, no carro. Se não tiver ventilador, já no carro, né? Então, bom, isso é bom porque é muito simples e fácil de fazer. Se você conseguir fazer ou só tirar algumas coisas que eu fiz aqui e tentar fazer um diferente. Então, valeu galera! E eu vou estar fazendo mais vídeos e tchau!